Ministro de Finanças Rui Gomes atou questão, né? Ao foi no encontro semanal com o primeiro-ministro Taormatan Ruak, segundo nem. E a senhora Mutu, né? Colhe com o governo Timor-Leste a tu serviço a Mutu com a empresa Mersas dos Estados Unidos da América, o de halo avaliação bagastos fundo minerai durante nem. Ministro de Finanças ateten, durante nem governo sempre usa fundo dos minerai para atividade e desenvolvimento nação, mas bela e avaliação ida o de atene execução fundo minerai nerasic. Tanto avaliação ainda né para tu haré o se parte governação, o se parte investimento, o se parte recursos, o se parte operacional ainda né ita ia dar lá no zona aquela. Tanto ainda né foi a primeira vez mato halo o se empresa boa tida na Mercer, a empresa ainda né americana tinha hito no lugar sentiu né sira ia sirnia chabanga sira né ia fatin neve sira be mai ne mai Singapura hahu ohing to sexta-feira e te espera que até to final de julho ka agosto e te vela reta ona relatório kona bai tani fundo minerai ne halnusa avaliação independente ne sira se halo ba e tani fundo minerai rasi tanto ne significa Ministério das Finanças Banco Central envolvido em ba tanto e tauta tene ka tak manager operacional ne maka Banco Central. Não é? Tanto a mim maca nessa supervisão e em termos de políticas boa tirança né tanto ainda nem se irá ser errado e tinha governação né lá o tal nebe campo da Huluk nebe durante né halo exploração mina ma campo kitan mas be desmantela ona e atina ring rua sanulur sin lima nerohan no fase de rua exploração mina e a campo bai undan desmantela ona e a fulang marso tina nem. Liga o desmantelação mina e a campo Bayu Undan, governo Timor-Leste Rasik, lihusi Ministério Finanças declara, Estado Timor-Leste se assuro crise economia, tambala ia receita selo kode substitui fundo petrolífero. Husi tina riru ha torin rua rua nulur sing rua, posu mina Bayu Undan kontribui osan ho montante dolar americano bilang rua nulur resin, bakofra estado, husi fundo hirakne, osan barak ma governo foti, lihusi orçamento geral estado, nebe parlamento nacional aprova caratinan ho de financia máquina estado. Ter dado susi Banco Central Timor-Leste, fundo petrolífero sai husi bilhão sanulur singhito ponto alu, ba bilhão sanulur singualu ponto tolu. Equipo cobertura, GMN.